Em Ouro Preto, a equipe do Triângulo das Gerais conheceu um luthier que fabrica rabecas e outros instrumentos musicais a partir de materiais reciclados, inclusive panelas. Confira! Olá! Nós vamos conhecer o luthier que, além de fabricar vários instrumentos, trabalha com materiais reciclados, o Sr. Raimundo Ferreira. Sr. Raimundo, qual que é a profissão do senhor? Eu trabalho com reforma de móveis, né? E aí trabalho à noite, que eu trabalho com fabricação de instrumentos com materiais reciclados e instrumentos também de madeira para a gente fazer entrega, para rabecas, negócio assim. E como que a música entrou na vida do senhor? A música, a gente já tem a música assim na cabeça, né? Desde criança que a gente já começou a aprender a tocar alguns instrumentos, tocar negócio, e através de alguns grupos musicais que a gente participou também, aquela coisa vai crescendo assim tal, e a gente vai. Qual instrumento que o senhor toca? Eu toco um pouquinho rabeca e violão e bandolim. E como que surgiu a ideia do senhor, além de tocar rabeca, também passar a fabricar? E a gente foi participando de vários grupos musicais aqui de Ouro Preto, inclusive um grupo Viola de Folia, né, que foi fundado aqui em Ouro Preto, aqui, e através do Vicente Gomes e os outros colegas aí, porque aqui em Ouro Preto a gente não encontrava para comprar. É a rabeca, no caso aí. Então a gente teve a ideia de construir. E a gente, incentivado também pela própria profissão de trabalho de carpintaria, aí a gente já tinha assim a ideia assim de como trabalhar na madeira, que negócio tudo. Foi surgindo a ideia de criar também alguns instrumentos, que negócio. Agora aqui tem um violino que transformou em rabeca, no caso, né? É porque ele estava todo estragado, aí eu dei uma reformada nele e dei uma restaurada nele, ficou tipo uma rabeca mesmo, no caso, né? Aí dá um som de rabeca mesmo. E a ideia de usar aí produto reciclado, cano, lata? É, porque é justamente assim, a gente às vezes fica com coisa sobrando, material sobrando, que a gente pega e joga fora, e na hora que você observa assim, a gente vê que é útil, e a gente tendo aquela coisa ligada de música na cabeça, de instrumento, a gente pega e já tem uma ideia assim de construir alguma coisa com aquilo ali, né, no caso aí. Mostra para nós aí alguns desses instrumentos. É igual, por exemplo, de PVC, no caso, né, tem uns instrumentos assim, né, que a gente aproveitou aqui, aqui tubos de PVC, peças de clarinetas, né, estragadas, que a gente aproveitou para fazer aqui. E aí deu assim, esse instrumento assim, um pouquinho parecido com saxofone, o som é parecido com saxofone, né? Saxofone reto. Mas vamos ver o som aí. Mm-hmm.
parecido com um saxofone, né? Joga alguma coisa fora, seu Raimundo? Joga alguma coisa fora no papel, que não tem jeito de fazer nada com ele mesmo, joga fora. Agora, se tiver jeito de fazer alguma coisa, a gente vai guardando. E esses instrumentos aqui? Agora tem esse aqui também é um de PVC, né? É tipo, instrumento de palheta de PVC, então, né? Uma brincadeirinha também. Só um pouquinho parecido com clarineta também, né? Esse aqui no caso também é um aproveitando também coisa para jogar fora, né? Caixote, tábua de caixote de fruta, né? Aí ficou uma rabeca sextavada, né? No caso. Ideia do sol, mais ou menos, né? Engraçado, só eu vejo aqui, eu olho aqui, para mim eu vejo quase que um elemento religioso. sabe o que que a ideia que eu tive aqui, sabe o que que é? É justamente uma bem ligada a isso mesmo, aquela esfinge de Gizé, a cabecinha que dá, né? A esfinge de Gizé. E qual que é o destino desses instrumentos? Olha, esse instrumento é o seguinte, de vez em quando chega alguma pessoa que interessa e compra, no caso, né? E tem uns que a gente já faz assim, que as pessoas já encomendam, né? A rabeca, por exemplo, as pessoas já conhecem, né? Já viram e tal, e já encomendam, no caso. Né? E esse aqui? Esse aqui é uma... É tipo uma marimba, né? Mas de cano de PVC embaixo, tipo, né? Aqui embaixo é os tubos, a parte acústica aqui é de tubo PVC também, no caso, né? Tubo PVC. Então ela não tá com a varetinha apropriada para tocar não, mas dá para ter ideia do som mais ou menos, né? Aí o som fica melhor com a varetinha apropriada para ela, no caso, né? Essa aqui dá um formato diferente também, tá faltando aqui, né, as cravelas. De que é essa aqui? Essa aqui é madeira de pinho mesmo, né, madeira de pinho mesmo, madeira que a gente já compra. E qual foi a ideia desse desenho? Isso aqui simplesmente, a ideia aqui é o seguinte, é fazer uma rabeca de som de tonalidade mais grave, né, no caso. Então, aí eu aumentei aqui o volume do corpo da rabeca com essa curva aqui, né, que deu. Aí não tem essa curva da lateral aqui, que perde um pouquinho de volume físico aqui do instrumento, né? E realmente ela dá um som mais grave. Ela não está com as cordas aqui no momento, né, mas ela dá um som bem mais grave do que essa outra aqui. É, com a facilidade para som mais grave, né? No caso. E onde que o senhor estudou música? Música é o seguinte, música,
estudei, assim, tive aula com alguns professores, né? Uns tempos atrás aí. E a maior parte do que eu aprendi de música mesmo foi assim, sozinho mesmo, assim, através de pesquisa, de métodos de música, né? Negócio de métodos de instrumento, que negócio. Só, Raimundo, eu queria, para terminar, que o senhor tocasse o violino, eu queria esse violino daquela madeira de lata. Ah, das de lata aqui, né? A panela. É. Só para ter uma ideia do som, mais ou menos, vocês que não Se tem um dia eu nada aprender a ensaiado assim tocar no um momento. se um dia eu aprender a tocar um instrumento, vou pedir para o senhor fazer um para mim. Ah, tranquilo, joia. Com Muito prazer. obrigado. Obrigado, Sérgio. Até a próxima. Ah, joia, muito obrigado. O Triângulo das Gerais fica por aqui. Mas se você quiser saber mais sobre o nosso programa, acesse o site triangulodasgerais.com.br. Obrigada pela audiência e até breve. Patrocínio Algar. Gente servindo gente. Incentivo. Lei Estadual de Incentivo à Cultura de Minas Gerais.